Aqui, mais uma vez, na Praça Antônio Marcos Dias de Souza, dessa vez para ver, mostrar que a denúncia que foi feita ontem pelo blog surtiu resultado. Hoje, no dia seguinte, já estamos aqui, eles pelo menos capinaram a praça, limparam, mas infelizmente a água ainda se encontra acumulada. Nós acreditamos que ele tenha tratado a água, mas pelo menos limpou a praça. A gente está vendo aqui que tinha um pé de milho, estava sujo, foi capinado. A resposta foi imediata. Ontem mesmo a gente publicou a matéria, fizemos a denúncia, pedimos providência e hoje já foi feita a limpeza da pracinha. Ótimo. Esperamos que continue limpando e dando assistência aos que bairros, a região, o bairro aqui merece. Francisco, sabe o que é morador aqui da Praça Antônio Marcos Dias de Souza? Nós estamos aqui mostrando que ainda há água aqui na praça. Lixo, a gente vê aqui que a água acumulada, mas pelo menos fizeram a limpeza aqui. Antônio, ontem ainda estava sujo, né? É, ontem estava sujo ainda. A gente trabalha, mas chega cedo e eu estava sujo ainda. Para vocês que moram aqui, isso tem causado transtorno e preocupação, e essa água aqui? Ah, eu acho que a gente, igual a gente é vizinho de lado aqui, ó. As meninadas ficam brincando, então a gente fica até cobrando. Não, fiquem não, vocês podem dar uma doença nos vocês aí. Ela tá até mais cheia, só agora ela desceu bastante. Tem uma dona aqui que faz limpeza aqui, ó. Aberto. É. Esses meninos aqui Aberto. Mesmo, ajuda aí. Aí nós pega um balde. Pega um balde, joga água pra fora. O pessoal próprio do bairro aqui fizeram um mutirão e tiraram a água aqui, né? E já tornou a juntar. De novo, agora essa chuvada aí juntou de novo. E vocês viram hoje o pessoal da prefeitura compareceu aqui e limpou? Eu vi o moçal cortando a grama, agora não sabe mesmo, não mexeu nada não. Você não tinha visto não. Vocês esperam que tenham providências por parte? Aí eu acho que essa água aqui, eu sei lá, eu acho que devia só. Devia ter um... Mesmo secar, largar seco, ou abrir ali, sei lá, fazer alguma coisa assim, né?